Retomando a sessão, peço ao primeiro secretário que faça a verificação de presença. Estão presentes os vereadores Paulinho de Esporte, Maria Amélia, Dr. Rodrigo Salomão, Dodi, Roninha, Valmir do Parque Minha Lua, Luiz Flávio, Rogério Timóteo, Paulinho dos Condutores, Edgar Sasaki. Temos número suficiente para reiniciarmos a sessão, senhor presidente. Apresentação do próximo projeto. Discussão única do PLL número 031/2022. Projeto de lei do Legislativo. Autoria, vereador Paulinho do Esporte. Assunto, dispõe sobre a fixação de cartazes informativos sobre o estabelecimento de prioridade especial aos idosos maiores de 80 anos. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, internautas, telespectadores, boa tarde. Vou falar um pouco sobre o nosso projeto de hoje. Dispõe sobre a fixação de cartazes informativos sobre o estabelecimento de prioridade especial aos idosos maiores de 80 anos. Fica os estabelecimentos públicos e privados que prestam à população do município de Jacareí obrigados a fixarem em locais visíveis ao público cartazes contendo os seguintes dizeres: dentre os idosos é assegurada prioridade especial aos maiores de 80 anos, atendendo suas necessidades, sempre preferencialmente em relação aos demais idosos, de acordo com a Lei Federal número 13.466, de 12 de junho de 2017, com exceção dos estabelecimentos que prestam serviços à saúde. Parágrafo único. Os estabelecimentos de saúde públicos e privados que prestam serviço ao âmbito do município de Jacareí deverão fixar em locais visíveis ao público cartazes contendo os seguintes dizeres: em todo atendimento de saúde, os maiores de 80 anos terão preferência especial sobre os demais idosos, exceto em caso de emergência, de acordo com a Lei Federal número 13.466, de 12 de junho de 2017. Os cartazes que trata essa lei deverão atender as seguintes normas técnicas: possuir dimensões mínimas de 60 centímetros por 40, serem diagramados de forma a permitir a fácil visualização das informações neles contidas. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Vereador Paulinho do Esporte. A justificativa. De acordo com o projeto divulgado em junho de 2018, pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, a expectativa de vida do brasileiro alcançou a maior média da história, chegando aos 76 anos, um salto de 22 anos em relação ao registro na década de 1960, por exemplo, quando a média chegava aos 54 anos. Com a modernização do serviço de saúde, a tendência é que aumente espontaneamente o número de pessoas que passam dos 80 anos. Atualmente, em nosso país, já mais de 3 milhões de pessoas acima da faixa etária.
Diante disso, é necessário que nossa legislação diferencie essa faixa etária de idosos que possuem capacidade, mobilidade e dificuldade em geral, mais limitantes que ainda estão na faixa dos 60 anos. Logo, o presidente da República sancionou a Lei nº 3.466, de 12 de junho de 2017, que altera o Estatuto de Idoso para dar prioridade especial aos idosos mais de 80 anos de idade. Por consequente, propomos nesse projeto de lei uma das medidas possíveis para tornar a lei federal mais conhecida pela sociedade. Em nossa proposição, pretendemos tornar obrigatória a fixação de cartazes para ampla divulgação do conteúdo de lei, que beneficia octogenários em estabelecimentos públicos e privados que prestam serviço à população jacareiense. Trata-se de uma medida simples que irá contribuir sobremaneira para que a lei em vigor dê importância ímpar para a defesa dos direitos dos idosos, seja finalmente cumprida e respeitada. Portanto, é com um imenso orgulho que apresento esse projeto de lei à consideração dos nobres pares e que serve seu apoio para a devida aprovação. Em agradecimento, eu, vereador Paulinho do Esporte. Então, esse projeto vem, converso com várias pessoas e elas também não sabiam dessa prioridade acima da prioridade. Nós temos a prioridade para o idoso de 60 anos e é uma lei de 2017 que tem a prioridade para idosos acima de 80 anos. A gente já viu, a gente já presenciou várias pessoas idosas de mais de 80 anos na fila de espera junto com pessoas de 60 anos que têm mais condições que ela, têm mais força, mas a gente vem pedir aos vereadores que se atentem a esse pedido, que sejam fixados esses cartazes. Quer ver? Nós temos alguns exemplos de fila, tem a foto aí? Pode passar. Isso, olha aí, dá para vocês verem a diferença. Pessoas de 60 anos, pessoas de mais idade. Olha aí, uma senhorinha, com certeza, tem mais de 80 anos, está aí na fila. Tem mais uma? Olha para vocês verem a diferença. Pessoas com mais condições do que pessoas acima de 80 anos. Tá? Então, olha, dá para vocês verem a diferença que está aí. Então, fica aqui nosso pedido da aprovação dos vereadores. E pode voltar para mim? Nós aprovamos há 15 dias atrás o projeto de lei contra a violência ao idoso. E hoje, de minha autoria, e hoje é o Dia Mundial contra a violência do idoso. Hoje é 15 de junho, nós estamos no Junho Violeta, tá? E é o mês que a gente tira para conscientizar a população da violência contra os idosos, tá? Então, a violência contra os idosos também não é só violência de agressão, não. A gente sempre tem falado. É violência verbal, violência moral, violência até de quem utiliza da fragilidade do idoso. Um exemplo é o cartão de crédito, que o neto usa o cartão de crédito, que o filho usa o cartão de crédito do aposentado. Isso gera uma violência, tá? Então, que hoje seja conscientizado o nosso país, a toda a nossa população, em especial a nossa cidade de Jacareí,
da consciência da violência contra o idoso, tá? Então, eu vou estar falando mais na minha tribuna livre. E deixo aqui minhas considerações e o meu pedido de apoio aos nobres vereadores para aprovação desse projeto, que nós estaremos ainda mais ajudando nossos idosos, nossos avós, nossos pais, tá? Então, fica aqui meus agradecimentos a todos os nobres vereadores. O projeto está em discussão. Senhor presidente, eu vou fazer os meus comentários daqui mesmo. Quero primeiramente parabenizar o Paulinho do Esporte pela propositura e dizer o quanto é importante este olhar para com os idosos, principalmente esses que estão acima de 80 anos e que muitas vezes têm que enfrentar as grandes filas, como o Paulinho mesmo colocou, nos bancos, nos supermercados, em diversos locais aos quais falta um pouco de sensibilidade humana daqueles que estão à frente. Mesmo eles já tendo essa garantia, né, de caixas preferenciais, de locais preferenciais, os idosos acima de 80, a gente entende que eles estão mais debilitados. Então, eu quero aqui agradecer pela sua propositura, Paulinho, e dizer que pode contar com o meu voto favorável. Projeto continua em discussão. Quero cumprimentar a todos que nos acompanham, os demais vereadores, vereadoras, cumprimentar o vereador Paulinho pela propositura do projeto e dizer que, graças a Deus, a população está envelhecendo com mais qualidade de vida, que a expectativa de vida do nosso país está cada dia aumentando por conta dos avanços na medicina, por conta também de uma consciência maior da própria população, que faz atividades físicas, que cuida melhor da sua saúde. Então, a tendência é que a nossa população sempre vá aumentando aí a qualidade de vida, né? E, consequentemente, aumentando a expectativa de vida. O que é importante também é a gente assegurar que esses idosos, os aposentados, tenham um salário digno e adequado, não é? Porque é com o seu salário que ele consegue ter uma saúde melhor, que ele consegue pagar o seu convênio, que ele consegue comprar o medicamento. Então, fazer essa proteção dos nossos idosos impõe também cuidar do seu benefício previdenciário, porque é através do seu benefício previdenciário que ele vai fazer com que as suas despesas mais básicas sejam absorvidas por ele, né, pelo seu salário. Mas cada dia que passa, o salário do aposentado vai diminuindo, o salário do aposentado vai ficando cada dia menor. E nesse sentido, ele não consegue, não é, fazer o pagamento, muitas vezes, do seu medicamento, fazer o pagamento do convênio, ter uma horinha de lazer para poder também melhorar a sua atividade, a sua saúde psíquica. Então, essa é uma luta de todos nós, né? Fazer com que os nossos aposentados ganhem mais, que eles tenham mais condição de ter o seu recurso para prover as suas despesas mais básicas. Por isso é importante, né, que a gente tenha isso sempre em mente. Mas, vereador Paulinho, eu falo muito assim, né, que, na verdade, se a gente utilizasse do bom senso, e uma palavra chamada respeito com os idosos, nós não precisaríamos nem ter lei, não é isso, vereador Valmir? Porque é impressionante, não é, como nós faltamos com respeito àqueles que têm mais idade. É impressionante. Às vezes a gente vê, né, a pessoa que está ali, né, na fila, um idoso, e tem mais gente
jovem na frente ali, não está nem aí com o idoso, né? Não está nem aí com a condição física, muitas vezes, do idoso. No ônibus acontece isso também, né? O idoso em pé, a pessoa mais jovem não dá lugar para ele sentar. Então, tudo se baseia, vereador Paulinho, numa palavra, não é? Que é o respeito e o bom senso, que infelizmente muitos têm perdido e desrespeitado os nossos idosos. Essa é a grande verdade. Aí é necessário, né, que você tenha leis para combater essa falta de respeito, para combater essa falta de bom senso. Graças a Deus, nossos idosos estão vivendo mais. Olha, vereador Paulinho, você também é ligado ao esporte. Era impensável, vamos lá, 15 anos atrás, a gente dizer que tinha time de idosos acima de 60 anos, né? E hoje os clubes que eu frequento, o Boa Vontade e também o Ponte Preta, tem times que exigem idade acima de 60 anos. De 60 anos, né? Se você for no Ponte Preta sábado, a maioria das pessoas que estão praticando futebol tem acima de 60 anos na parte da manhã. É impressionante. Tem idosos, vereador Abner, com 75, 80 anos jogando futebol. Então hoje a realidade ela é outra, né? A realidade hoje é outra. Por quê? Porque nós estamos tendo a consciência de cuidar melhor da saúde, de cuidar melhor dessas pessoas. E contra aqueles que desrespeitam os idosos, que desrespeitam as pessoas com mais idade, nós precisamos utilizar o rigor da lei. Então essa lei vem para somar, quero parabenizar você por essa preocupação, dizer que meu voto vai ser favorável. Projeto continua em discussão. Presidente, vamos zerar o tempo ali, senão vai apitar e eu vou ter que parar de falar. Aí, obrigado. Obrigado, obrigado. Paulinho, subi aqui para justificar aqui um artigo do primeiro, né? Que está dizendo aqui no final aqui e não ficou muito bem, né, esclarecido. Porque a gente tem que entender, quando a gente fala de saúde, né? Quando eu rasguei o meu projeto da transparência da saúde nessa casa aqui na sessão passada, é por falta de transparência na saúde. Aí aqui está tirando a saúde, né? Na parte de divulgação. Aí eu fico pensando, né? Transparência, divulgação de cartaz, divulgação disso para favorecer o idoso. Mas quando fala de saúde, a gente tem que entender que cada paciente tem a sua prioridade de atendimento, dependendo do seu motivo de saúde, concordo, né? Nós não podemos pegar um idoso que está de infarto, né? E deixar ele no corredor da Santa Casa e colocar um idoso para ser atendido, porque tem uma idade acima daquele que deu o infarto, para poder ser atendido primeiro porque caiu e machucou a perna, correto? Esse aí eu concordo com a Vossa Excelência nesse projeto, no artigo 1. Tirando a saúde, eu concordo que não pode ter essas demandas sobre a saúde daquele idoso que está precisando de atendimento na frente, dependente de idade ou seja o que for. Mas quando eu falo de serviço de saúde, aí já não entra o atendimento do idoso, entra serviços, né? Eu venho aqui, eu vou usar um exemplo que aconteceu recentemente com esse nobre vereador aqui na farmácia do Sim, né? Não é justo um idoso estar na farmácia do Sim para pegar um remédio e não poder, né, ser atendido devido à sua idade, devido à sua debilitação. Então, a isenção, né, sobre os pacientes de serviço de saúde não ficou muito bem esclarecido, né? Que seja, né, mais visto pelo poder público de uma forma diferente. Porque não é justo um idoso chegar ali no Sim e ficar 4 horas a quase 6 horas, né?
83 anos esperando para pegar duas caixinhas de remédio. Então, eu acho assim, só nesse esclarecimento aqui, ô Paulinho, que eu vim falar, não sei se o nobre vereador do projeto tem alguma justificativa depois também, né, se quiser, mas eu não estou aqui criticando o projeto do senhor, não, tá ótimo, a gente vai votar favorável mesmo assim, né? A gente vai votar favorável, mas é só uma sugestão aí na fala sobre essa situação aqui do artigo 1, de ter tirado o atendimento de saúde, não a prioridade de atendimento ao paciente, mas sim ao serviço da saúde, que seja no remédio ou à espera de consulta, na fila. Só isso, Paulinho, nobre, tá? Pode falar. Não está tirando nada da saúde, apenas está fixando um cartaz que diz o preferencial dele passar na frente do que tem 60 anos. Não está tirando nenhuma coisa da saúde. A preferência dele sempre será a primeira, como você acabou de falar. Você chega, fica horas e horas, pessoas de mais de 80 anos na fila. Isso. E com pessoas com mais condições à sua frente. Então, o nosso intuito é que seja respeitada a lei. Ah, tá. Por isso, os cartazes serão afixados para que os demais que tenham menos idade que 80 anos respeitem a vez do idoso acima de mais de 80 anos. Não, tranquilo, Paulinho. Não, mas fica tranquilo. A gente vai votar só uma, né, uma dúvida, tá bom? Obrigado. Projeto continua em discussão. Boa tarde mais uma vez a todos vocês que nos acompanham em mais uma sessão de Câmara. Quero cumprimentar os vereadores, todos os funcionários aqui da casa. Em nome do Willi e da Daniele, representantes do sindicato, cumprimentar os trabalhadores que estiveram conosco neste dia, vários servidores públicos, quando pudemos discutir um projeto de extrema importância para todos nós, servidores públicos, que foi a reforma da Previdência. Nesse momento, estamos discutindo um projeto de autoria do vereador Paulinho do Esportes. Quero aqui desde já cumprimentar e dar os parabéns pela sensibilidade de trazer esse tema mais uma vez para ser discutido. Quem tem idoso em casa sabe como o idoso precisa de atenção e do nosso trabalho. E Paulinho, eu confesso para você que se trata de uma questão de bom senso. Se todas as pessoas tivessem coerência, talvez não precisássemos fazer qualquer tipo de projeto, ter qualquer tipo de papel, porque traríamos princípios e valores muito superiores que estão ligados à dignidade da pessoa humana. Simplesmente o bom senso bastava para a gente dirimir qualquer conflito que existe na sociedade. Mas nem todo mundo pensa igual. Por isso que nós estamos hoje apresentando um projeto que, a hora que eu estava estudando, Paulinho, veio para mim, de uma forma resumida, a essência desse projeto, que é a prioridade da prioridade pautada numa perspectiva de vida maior que o cidadão brasileiro tem, de 76,1 anos de vida, medido pelo IBGE. Isso foi o último censo que nós tivemos. Lógico que, devido à pandemia, isso pode ter caído, mas ainda oficialmente nós não temos nada diferente. Não temos. Então, para mim,
Nós estamos hoje tratando da prioridade da prioridade. E aonde que eu quero chegar? Que nós temos, a partir dos 60 anos, legalmente falando, os nossos idosos. Só que com a qualidade das pessoas, com pessoas vivendo até 90, 90 e poucos, né? Que a gente, cada vez mais, graças a Deus, a gente passa a encontrar, a gente tem que começar a fazer uma divisão na prestação dos serviços públicos. Então, de forma indireta, porque de forma direta eu já trago a questão da dignidade do idoso, de forma indireta a gente organiza os serviços públicos. Porque em vários momentos a gente vê, às vezes, uma fila de idoso superior à fila comum. Às vezes isso acontece. Mas, se a gente tiver dentro dessa fila uma pessoa mais debilitada, que tem menos condição de ficar de pé, eu acho que a gente tem que olhar com carinho para esses acima de 80 anos. Então, sou plenamente favorável ao projeto, mas quero me render à fala também do vereador Roninha, no sentido de contribuir, no sentido de contribuir. Porque quando a gente põe uma vírgula no artigo 1º e coloca com exceção do serviço de saúde, a gente engloba todos os serviços de saúde. E eu entendi a sua finalidade, que era: como que você vai colocar a questão idade na frente da questão saúde propriamente dita? Porque se você tem uma pessoa, até mesmo uma criança, com um problema mais grave de saúde, aí não tem como a gente falar desse tipo de prioridade, porque a prioridade vai ser salvar aquela vida. Então, o que o vereador Roninha coloca são alguns serviços que a gente não tem que fazer essa análise, essa triagem, como a distribuição de um remédio que está ligado à Secretaria de Saúde, mas naquele momento em especial, nós não estamos falando, olha, vem você aqui, né? Vem você na frente que está mais debilitado na sua questão de saúde. Então, sou favorável ao projeto, mas gostaria que Vossa Senhoria pensasse numa possibilidade, talvez, de não deixar brechas para que aquele servidor público que está na gestão de uma unidade passe por uma saia justa. Então, a gente talvez tenha essa condição, mas fica a critério do senhor. Parabéns pela propositura. Desde já, dos parabéns a todos os idosos que são batalhadores, né, combativos, que nos procuram, que acompanham a sessão de câmara. Quantos eu encontro na feira, quantos eu encontro na rua, que falam, ah, estou acompanhando a sessão de câmara. Então, isso é muito legal. Porque são pessoas que querem saber como a cidade está crescendo, como a cidade está se desenvolvendo. E isso passa pelo parlamento, passa pelos 13 vereadores dessa casa. Muito obrigado pela atenção de todos vocês. Parabéns mais uma vez, Paulinho. O projeto está em discussão. Não havendo mais nenhum vereador desejando discutir a matéria, peço ao primeiro secretário que faça a votação nominal do projeto na forma regimental. Como vota o vereador Paulinho do Esporte? Quero agradecer aos novos vereadores que falaram em nome do projeto. E meu muito obrigado. Sou favorável. Como vota vereador Dr. Rodrigo Salomão? Favorável. Como vota vereador Rogério Timóteo? Favorável. Como vota vereador Roninha? Favorável.
Como vota a vereadora Sônia Patas da Amizade. Justificando meu voto, parabéns, Paulinho. Fico feliz pelos meus pais, né? São super fortes, mais fortes que eu, né? Meu pai fez uma cirurgia agora de hérnia, nunca sentiu nem dor, tá lá, né? Levou dois cortes na barriga e tá ótimo. Então, parabéns, eu realmente acho que acima de 80 anos, né? Eu comparo meu pai sem tempo, vai fazer 85, tá super forte. Mas você vê pessoas com idosas, mas de bem menos idade, né? E ele fica lá na fila, então realmente acho que vai ser muito bom para eles, né? Pensando um pouquinho assim nos meus pais. Então, parabéns pelo projeto, acho que é um respeito aí pelos idosos. Favorável. Como vota o vereador Valmir do Parque Meia Lua? Meu voto é favorável. Como vota o vereador Abner? Favorável. Como vota o vereador Dude? Favorável. Como vota o vereador Edgar Sassac? Favorável. Como vota o vereador Hernani Barreto? Favorável. Como vota o vereador Luiz Flávio? Favorável. Como vota a vereadora Maria Amélia? Favorável. Projeto de autoria do vereador Paulinho do Esporte. Assunto: dispõe sobre a fixação de cartazes informativos sobre o estabelecimento de prioridades especiais aos idosos maiores de 80 anos. O projeto foi aprovado por 12 votos favoráveis e nenhum voto contrário. Próximo projeto,